Y primero, yo quiero falar Shalom, hola y todo lo veres para Yahweh Bashim Yoshai, nome de Deus é Yahweh, nome de Filho de Deus não é Jesus Cristo, mas é Yahweh Shai, no língua de Hebreu. Esse é próprio e verdade nome. E eu quero falar on las doblas para apóstolos de grande demônio, GMS, Great Millstone. E esse tópico é o que é teu irmão ou irmãs? O que é teu irmãos? Esse é livro de Marcos, e 3 e verso 33, 32, e fala, e a multidão estava sentada ao redor dele, e disseram, e eis que tua mãe e tuas irmãs estão lá fora e te procurar. Respondeu Jesus, dizendo que minha mãe e meus irmãos, e olhando em redor para os que estavam sentados à roda de si, e o que minha mãe e meus irmãos, pois o que ele quer fazer vontade de Deus, esse é meu irmão. Emma é mãe. Você faz mandamentos de Deus? Então, você é irmão. Você fala a verdade e profecia de Deus? Você é irmão. Você fala e Deus e filho de Deus. Gosta pessoas de israelitas solo, você é irmãos, porque essa é verdade. Essa é no livro de Deus, no palavra de Deus. Você fala nome de Deus é Yahweh, próprio nome, verdade e nome, você é irmãos. Você fala e nome de Filho de Deus não é Jesus Cristo, mas é Yahweh Shai, no língua de Hebreu, próprio nome, verdade nome, você é irmãos. Você acreditar no nome de Deus e nome de Yahweh Shai, Filho de Deus, você é irmãos. Está a fazer mandamentos e lei de Deus, você é irmãos. Você saber e Deus vou destruir esse mundo você irmãos porque essa é a profecia. Você não gosta desse mundo, mas você gosta o que todo o que Deus falou, você irmãos. Deus não gosta desse mundo. Porque esse mundo é muito mau. Ok? O que fazer? O que Deus falou? Você é irmãos.
E pessoas de israelitas e pessoas de negras, latinos, Native American e hispânicos. Arrepenta. Filho de Deus, vou vir aqui no mundo, então, arrepentar. Ele vou destruir esse mundo, arrepentar. O nome de Deus é Yahweh, nome do Filho de Deus é Yahweh Shai. Shalom.